Então, galera do canal Som de Qualidade, começando aí mais um vídeo aí pra vocês aí, ó. E você que não é inscrito aí no nosso canal, já aproveita, já se inscreve, já deixa aquele seu médio like, dá essa força aí pro canal crescer. Aqui quem fala é Isaías Campos aí, pra quem não conhece, hein? Vamos lá, começando mais um vídeo aí. Hoje a gente tá indo ali no Gama, pra tá mostrando aí pra vocês aí o som do meu amigo Danilo, entendeu? Paredão aí, que vai brevemente vai estar rachando aí com o som do Galego. Ixi, essa vai haver uma briga grande aí no grupo aí. Pra quem não é do grupo, já aproveita, o link tá aqui na descrição pra você participar. Os caras é zoação, viu? O Galego tá doido pra fazer um racha, mas o Danilo, é um marca e outro desmarca e assim vai. Logo mais aí tá saindo racha aí no canal aí, ó. E você que não é inscrito no canal, já vou pedir mais uma vez aí, dá uma força aí pro canal, porque a maioria do pessoal que tá assistindo esses nossos vídeos aí não é inscrito. Já aproveita e já se inscreve, beleza? Então vamos lá, vou estar indo lá no Danilo agora mostrar o paredão dele pra vocês aí. Paredãozinho de 4 graus, que nem eu vi na foto, eu acho que é 12 médio. E no caso ele falou pra mim que aumentou a quantidade de corneta, entendeu? E eu acho que, se eu não me engano, é 6 Twitter. Eu vou, na hora que eu chegar lá, eu vou mostrar tudo certinho pra vocês. Então acompanha o vídeo aí, fica até o final que vai vir novidade, beleza? Acompanha, bora! Então galera, começando mais um vídeo aí, ó. Saí lá do recanto lá pra vir filmar aqui o som do meu conterrâneo aqui lá de Coremas, na Paraíba. Aqui na Aceletron. Vai lá e vem de novo. Nosso amigo Danilo aí, ó. Filmar aqui o paredão dele. O bichão tá bonito. Aê, só desce, vai. E é isso aí, você que não é inscrito no nosso canal aí, já aproveita e já se inscreve. Já deixa aquele médio like aí, pra dar aquela força pro canal crescer. Aí, ó, Danilão, lá de Coremas. Só que já tá devendo ninguém lá não, né? Tá todo dia, só conta lá. Vou sair lá no YouTube lá e depois, opa, achei o cara. Aí o bichão aí, ó. É tudo de 12 os médios teu, é? Tudo de 12, o que acontece? As cornetas do meio ainda tá em andamento, né? O projeto ainda não terminei. Igual eu te falei, mas daqui pro carnaval tá tudo pronto. Eu vou botar TI aí no meio. Não fé em Deus no TI. carnaval, nós já estamos marcando racha, não fé em Deus. Tá pra descer, mano. Olha, ó. Vai abrindo ele aí que eu vou filmando. Mostrar pro pessoal. As 2 polegadas tu não botou ainda não, né? Não tem 2 polegadas não, tudo é 1 polegada. Tudo é 1 polegada. Tu só aumentou agora, não foi? Não, botei mais 6, então eu vou botar 6 TI aí no meio. Aí sim. Olha. O ruim é só a chuva, hein? Mas tem o... Tem o Racks Imóvel, mesinha da Expert. Olha. 4 tornadão aí. Esse é de 15, é? 18? É que o bicho fica fundo, fica pequeno, mas é de 18 mesmo. Olha, tem uma fontezinha aqui dentro de 300 amperes. E aí, João? O bichão tá aí. 4 tornados 2200, 8 tweets JBL ST 400, 6 zeros de 12. Corneta tem 8. 6 não, 8 euros. É 8 euros. Tava vendo os de 1 milhão. 8 euros, corneta tem. Vamos ver se toca, né? Tem 2. Tem 12, mas vai botar mais 2 TI aqui, né? 3 TI aqui. 3 TI de cada lado? Ou só 3? 6 TI? Não, vou substituir, tirar essa fenol e botar TI, né? Isso. As cornetas é tudo a DX 250? Tem Ixi, eu esqueci de trazer o pendrive, senhor. Bota aí passagem, bota passagem. Botar um todo pressão, pode ser? Bota aí, mas a gente tem que ir passando, senão não dá direitos autorais. Pra tu mostrar ali atrás, ali, como é que é lá atrás lá.
O trator da pregadeira chegou. É um trator que chega em brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra cá. Chama de novo, vai. Muda a música e chama. Vai. Aí, essa é boa. Então chama. Aqui é sucesso. Pisada de barão. Agora contra tudo, aquele jeito. O pai na frente do paredão. Ela quicando pro pai na frente do paredão. Então vai. É. Chama. Cara, deixa eu colocar a pauta aqui. Bota tudo aí. Aqui tem que deixar um pouquinho e já passa a música, viu? Mas é pauleiro, viu? Tu é doido, moço. Gostou, molequinho? Tu é doido, moço. Aí é outra coisa. Mostra aqui atrás aqui. Aí, ó. Presta essa aí, ó. Sistema dos pulos dos caras mais aqui, ó. Tem uns culezinhos aí, né? Sistema completo de cule aí, ó. Como é que tá aqui? Aí, olha lá o modo da acesa aí, tá tocando, olha lá. Como é que tá aqui? Ó? Grave, Aqui toca o grave, aqui toca o médio grave. médio, corneta Twitter. Corneta no meio. Ah, tem um aqui, o 400 pra tocar as correntes do meio. Tu é doido, moço. E um PX1. Your words are sinking down in my chest. What are you thinking? Turn up the lights. Tu é doido, os caras botam o vídeo e ficam. Isso aqui é bom, né, velho? Tu é doido, moço. Só filé demais, mano. Tem pouca coisa, pô, os modos de som, o cara não Oxi. acredita não. Ô, filho, tá parando aqui, viu? Oi? Tá parado os dois aqui do meio. Só tem 3 funcionando aqui. 6 funcionando. Os dois do meio tá parado. Tu é doido, Duas moço. baterias só, pô, usina 300, café com leite. Ah, quer dizer, a caixa de grava, olha. Olha o tamanho da caixa de grava aí, galera. Pra cá, ó. Pra lá, 1,20 m. A câmera de 30 A câmera aqui, ó. e o resto é tudo câmera de grava. Tu é doido. Aí o espaço da bateria ficou só isso aqui dentro aqui. Aí cabe 4 baterias. Só 4 com baterias. Tá com 2 novas. Só com 2. Tu é doido, senhor. Aí, ó. E os projetos aparecendo aqui em Brasília. Botando pra fazer a divulgação. Vai pra trazer do pendrive, moço. Tu já escutou aquele Chicão do Piseiro? Tu tem ele aí não? Moço, só aí que deu pro recado, moço. Não, tu tem passando por lá, moço, pra nós gravar um pendrive lá pra tu, moço. Beleza. Vou botar aqui daqui a pouco pra ver se não tá no meio. Eita, que musicão! E ele tá Vai entender, tudo que eu queria era o melhor pra gente. Vai aprender que outro amor não vai achar tão fácil assim. E em pouco fazia show pra mamãe e papai numa casinha chão de barro no interior. Eu automóvel num cavalo. Estourei no forró, cantando vaquejada, o mundo. Priscila Senna no drive do Zé. Este Zé cantou. A rainha do Pernambuco Chama! E puxa no pé, Josinho, viu? Aí, ó. Tô doido pra chegar o meu, moço. Tu é doido? Chama, meu pai. Agora é diferente, pô. Chama de lapada dele no meio aí. Forró de qualidade aqui, velho. É. Porra. Tem que pegar meu pendrive, moço. Tem que pegar... Eu esqueci de trazer, moço. Isso aqui eu vim no carro da mulher, mano. O CD do médio é bom. Qualidade de Chicão. Chicão do Piseiro agora. Chicão do Piseiro tem uma lapada de médio. Tu é doido, moço. Chicão do Piseiro agora tá roubando a cena.
Tarcísio também tá estourado. Vamos ver aí. Vamos dar uma entrada aí. Quanto mais eu lembro, mais eu quero chorar. Então galera, você que ficou até aqui, até o final do vídeo aí, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, de deixar aquele médio like e acionar o sininho das notificações, que tá vindo coisa nova aí, hein? A gente vai começar aí o projeto da paredinha, som de qualidade BSB. Vai vir uma série completa aí, já tem algumas coisas que tá encomendadas, mas eu vou mostrando o decorrer dos vídeos pra vocês, entendeu? Então você que não é inscrito, aproveita e já se inscreve. E lembrando a vocês também do link do nosso pendrive, entendeu? O pendrive aí, som de qualidade BSB. É só me chamar no link que tá aqui embaixo da descrição, o link do meu WhatsApp, me chama lá que eu já envio imediatamente para vocês, entendeu? Que engasguei aqui. É um link completamente grátis, tá aí com 10 GB de música, só música equalizada, beleza? E você, só para você ir lá baixar e curtir, beleza? Então é isso aí. Pra você que ficou até aqui, até o próximo vídeo. E é isso aí, valeu!